Autódromo de Jacarepaguá. O quê? Como? Caraca, olha só isso. Memories. Meu Deus do Memories. céu, olha A só. nostalgia bateu forte, a nostalgia bateu forte. Ah, que lindo, cara! Esse Mano, meu daqui é o carro. layout antigo antes de existir a. Antes de É. existir a Indy, né? O Trioval da Indy. É. Três ovos, não? Ah, é Trioval. verdade. Ele pagou, se tornou, também se tornou circuito da Indy, né? Exatamente. Isso. Eu já dou uma dica. Eu tenho algumas partes que tu pode acabar, como é que fala? Batendo em parede invisível se tu cair da pista. Entendi, Sair, no entendi. caso. Olha só, caramba. É que tá complicado de arrancar, mas saiu bem Agora duro, eu vou dizer para vocês onde eu rodei na vida real quando eu tava correndo. Agora todo mundo vai entender. né? É. Momento flashback. Momento flashback, é. Só falta tocar uma música. É, eu não corria tanto tempo atrás, né? Foi 20 anos atrás. Eu ia falar, bota a música década de 90, mas não faz tanto tempo assim. É a década de 2000, é só 10 anos pra frente. É mesmo? É. Ai. Ah, é verdade! Ó, a curva que todo mundo, todo carro saía de traseira, essa daqui, ó. Você jogava para um lado, depois jogava para o outro. Todo carro saía de traseira. Era a Ah, curva para a esquerda. sacanagem! Eu fico isso fazendo. Ninguém pode sair da pista. Agora reta oposta. Nossa. Nossa, como era bom encher o motor na reta oposta. A curva sul é a primeira que tem, essa que eu rodei a primeira vez. A curva Quem sul é no deixou final vir da essa reta pista? oposta. Essa daqui que eu Aqui? rodei a primeira vez, é. Ah, então Eu você fui lá na machucou o grama. carro? Não, eu fui lá na grama, rodei, fui na grama. Aí depois a segunda rodada, em outra volta completamente diferente, foi nessa curva daqui, a primeira do S. Aí essa eu rodei e não saí do asfalto. Agora tem a 90 ali Aquele depois, ó. rodei mais fácil bem. A curva 90 e a É. 120. As curvas mais famosas para quem assistia dali, ó. Ai, nossa, bate. Agarrou. Eita! Aí eu ficava Puta, que assistindo lá de cima, quando besteira. não tava na minha vez, a gente ficava lá em cima do paddock, assistindo. Curva da Vitória. Tô em primeiro. Ai. Tiki, o que aconteceu com a Vitória nessa Aí. curva? Ah, não, sério? É, não sei, cara. Curva da Vitória. Nossa, Ah, que legal. vai ter até o pit stop entrada, só que não dá pra entrar. Que legal, Ai, cara. ai, ai, foi mal, foi mal. Tem que liberar o pit Não stop, tem que tá fechar caçando a roda de checkpoint roteiro na dentro. hora de virar. Tem que Ai, botar eu tava com o checkpoint dentro do pit stop, né? Só faltou tá de golzinho, né? Ah, Só são só faltou três tá de voltas golzinho. só. Eu tô com carro alemão. Se tivesse com o Sirocco aqui, com o Volkswagen, seria mais legal. Você acha que eu tava perguntando do teu carro por quê? Ah, agora eu entendi! Ah, entendi. Ah, são só três voltas, agora eu posso ver. É, podia ser mais, né? Mas, pô, cara, valeu demais. Muito É, obrigado. o. Eu tinha colocado cinco, mas acho que foi três, não sei por quê. Alguém clipa Vai ver que é o outro bolo de evento. pronto agora. Esse Vai, daqui é uma corrida que eu não preciso olhar pro mapa. Johnny. É, eu sei o traçado de cor. Tá de arrancada, Dark. É, meu carro tá bampando demais, eu não mexi na Ah, suspensão. Dark, você não sabe o que tá acontecendo. Taycan? Vira aqui o teclado é mó grande. Aí quando eu assisto o controle, deito o controle um pouquinho, eu acabo apertando espaço. Eu puxo o freio de Dá mão, freio do de mão. nada. É. É próxima lá, aí essa pista aí pede Desbloqueei uma meu reflexão aí teclado. com Escort, Santana, Fusca. É só os carros da época. Tá É, tudo andando da época, né, exatamente. Seria uma boa. Seria Tem legal, a seria Volvo legal. lá, ó, do 850R, que parece com a maré. Aí. Pô, meu carro bugou, não consigo acelerar. Não cai! Nossa, só se Tava. não for só falar em maré que já começou a dar defeito. Acertou! Ah, miserável! No carro Não, meu carro não sai do lugar. Forte.
Ah, eu esqueci o carro elétrico, não tem corda de giro, tá acelerando aqui, o carro não sai do lugar. Calma não, aí, né? Calma aí, César. Eita! Meu carro não sai do lugar, o acelerador quebrou. Coitado. E não tá com dano de simulação, né? Imagina se tivesse. Vou falar uma coisa, quem sai fora vai da... Vai até olhar, né? Vai que... Não, não tá não. Senão meu carro já tava tudo batido já. Eu também tô usando... reduzindo pra frear. F transmissão e embreagem, F. Ah, embreagem no Taycan? Ah, é? É, embreagem no Taycan. Eles vão pra última curva! Foi na última curva do ano passado! Hoje não! É que eu tô de Conrado. Ah, errei. Hoje sim! Porque não ter batido. Hoje sim! Nossa, que sacanagem. Sério, daqui eu não morri. Aí, Dark, de novo. Apertei espaço. Nossa, na última volta. Que sacanagem. O autódromo ficou legal, mas fizeram a parte externa lá, onde tinha aquele asfalto com defeito, que escorregava não, pra caramba. Não, não. É, o asfalto tá mais alto do que a grama, geralmente é o contrário. Era, né? Agora não existe mais autódromo. Era o contrário. A grama era quase um matagal. Era bem mais alto do que o asfalto. É porque quando eu tava fazendo, eu tava usando um negócio de prop, de colar, e o negócio ficou um pouquinho mais acima, algumas partes. Depois eu vou tentar arrumar. Agora eu saquei! Entendi. Rapaz, olha só, bote muito bom. Bote mais volta, hein? 6 de volta aí, 6, 10 voltas. Olha o Ghost, melhor volta, 1,40. Caramba, olha só. 1,40, que 1,40-0, bravo. É, viu? 1,40-0, caraca. Seu pai, depois da live que encerrar, vai voltar pra ficar andando sozinho aí. Ah, o problema é que eu já tô com a coluna doendo já, não aguento mais não. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Pedro, parabéns, cara. Valeu demais. E aí, pessoal, curtiram o Autódromo Jacarepaguá? Se você quiser correr em Jacarepaguá, o circuito foi feito na ilha do Evet Lab, no Forza Horizon 5. Quem criou foi o meu inscrito X Pedro, que vocês estão vendo aqui. Ele ainda não teve tempo de alterar as coisas que eu pedi, deixar o asfalto no mesmo nível da grama. Mas se você quiser matar a saudade ou a curiosidade de correr em Jacarepaguá, fazer um track day em Jacarepaguá no Forza Horizon 5, o código de compartilhamento da pista é 118720746 e você vai ter a oportunidade de correr pelo extinto Autódromo Internacional Nelson Piquet. Só existe versão com 3 voltas, ele não criou ainda uma versão com mais voltas. Valeu, galera! Então, não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui pro canal, beleza? Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição do vídeo, é por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava, e também o link do nosso grupo sobre Forza Horizon no Facebook está na descrição do vídeo. Valeu, galera! Então eu fui!